minha primeira atuação estava muito nervosa, achava que não ia conseguir fazer, porque eu, antes de entrar para o teatro, um dos principais objetivos de entrar para o teatro foi a minha timidez. Eu era muito tímida e queria conseguir falar em público, apresentar qualquer coisa, e isso foi um dos meus principais interesses no teatro. Também tinha curiosidade, era uma arte que me interessava, e por isso decidi entrar no teatro. O grupo foi fundado em 1995 por um grupo de estudantes e engenheiros que tinham uma queda para as artes. E eu e outros respondemos a esse inquérito. E então o grupo foi formado em 95. E desde aí que já tivemos vários encenadores, por exemplo, Alexandre Calado, Susana Vidal, Paula Só, Bruno Bravo, Susana Ung, entre outros. Antes dos bastidores. Normalmente acaba a ser tudo um bocadinho... quer dizer, depende. Se tivermos muito tempo antes de entrar em palco, é uma animação. Se tivermos 2 minutos, como já aconteceu, acaba por ser estressante e estamos a jantar à pressa e estamos a maquilhar-nos à pressa e estão a dizer, e vamos abrir as portas, e nós estamos tipo, vamos morrer. Mas se tivermos tempo, estamos a cantar, ainda no outro dia estávamos a cantar músicas de Natal e pronto, e estamos todos juntos e no fundo já somos quase como uma mini família, não é? E já nos conhecemos e é divertido. O primeiro ensaio corrido e estar tipo fascinado com tudo, com tipo, a forma como estava ensinado, como eles estavam a atuar. E eu fiquei incrível. E agora continuo a reparar cada vez mais nisso. E agora cada vez que entrou mais gente consigo ver, experimentar mais esta dinâmica. E cada vez estamos mais unidos. E acho que cada vez estamos a evoluir mais. Tipo, sempre no bom sentido. Da palavra evolução.